Fala pessoal, beleza? Bom dia, boa tarde, boa noite. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, estamos dando comida para as vacas aqui. E em vez da gente colocar as vacas para pastar no capim, a gente está colhendo o capim e trazendo para as vacas. Olha, veja bem, isso aqui não é uma ideia que vai servir para todo mundo, nem vai encaixar para todo mundo. Mas é uma boa ideia, pessoal. Porque o que a gente cortou de capim vai dar para essas vacas comerem de hoje até amanhã e encherem muito a barriga, tá bom? Essa aqui é uma GS, essa aqui é minha vaca mestiça, essa aqui tá para descartar porque já é bem idosa, tá magra, a gente tá tentando dar uma ajeitadinha nela, né? Então a ideia é justamente fazer isso, né? Trazer a comida aqui e elas vão puxando à medida que elas vão querendo, né? Essa vaca aqui, pessoal, muito mansa. Por isso não é uma vaca mansa. E aqui é a bezerrinha dela. Mansinha também, ó. Puxou a mãe. Então a ideia é essa, pessoal. A ideia é trazer o capim aqui para os bichos comerem. Eles vão comendo aí, comem à vontade. O desperdício não é muito grande, como vocês podem ver aqui ao redor. E eu deixo a tampa da carroceria meio inclinado, que aí elas vão puxando, vão comendo e vai ficando bom. Pois é a primeira vez que eu estou fazendo isso, vale lembrar. Eu estava pegando esse capim e colocando no coxo, mas como a gente quer ter o mínimo de trabalho possível, não porque a gente não gosta de trabalhar, mas porque a gente quer fazer outras coisas, cuidar de outras coisas. Então eu acho que essa aqui é uma ideia que vai funcionar bem. Tá? Então elas vão puxando aí, ó, e vão comendo. Aqui é outra vaca Jersey. Mansinho também, pessoal. Bem mansinho essas vacas. Deixa eu sair aqui do meio das formigas. A ideia é essa, pessoal. Porque veja bem, o que eu cortei de capim, a ideia que eu tô, a conta que eu tô fazendo é a seguinte: o que eu cortei de capim nessa quantidade de capim na área não seria suficiente para elas pastarem durante uma manhã, porque lá eu tirei todo o capim e trouxe para aqui, né? Então se eu colocasse elas para pastar nesse capim, elas iam pisar, elas iam, né, fazer um monte de bagunça e urinar em cima, e desse jeito não iriam aproveitar o máximo do capim, né? E aqui as perdas são mínimas, né? Cai no chão um pouco, enfim, cai sim, mas não é aquela coisa que faça assim uma grande diferença. Então acho que tá valendo a pena. Eu mesmo faço. Hoje o rapaz cortou para mim, mas a ideia é chegar rapidamente, cortar a carroçadeira, jogar em cima da carrocinha do trator e deixar aqui para elas comerem o dia todo. Aí à medida que elas não vão alcançando, a gente vai puxando um pouquinho, tá bom? A ideia é essa, certo, gente? Então tá tudo verde, tudo bonito, graças a Deus. As águas estão chegando. Outra ideia é justamente para a gente poder tirar o capim e ele aproveitar esse tempo de chuva e rebrotar mais rápido. E com certeza isso aqui tem tudo para se consolidar aqui no sítio da gente.